I've tasted and seen of the sweetest of loves, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, muito bem, Batera. Eu sou o Márcio Miguel, esse é o canal Batera na Igreja. Seja super bem-vindo. Nós estamos agora, nesse vídeo, no sexto episódio da nossa playlist especial Levadas Essenciais. É isso aí. Nas últimas semanas, eu tenho feito uma compilação das levadas mais utilizadas nas músicas de louvor, de adoração, nas igrejas. Estou trazendo aqui pequenas dicas de como que você pode tirar essas levadas e aumentar o seu vocabulário aí de possibilidades para melhorar a execução da bateria aí na sua igreja, beleza? Essa música que eu escolhi aqui é uma música especial. Tenho certeza que você já tocou essa música aí na sua igreja. E se você prestou atenção aqui no vídeo de abertura, eu tocando um pedacinho dessa música, você já sacou que é uma levada bem gostosa de tocar e que eu vou mostrar para você agora rapidamente o passo a passo de como que você pode tocar essa levada, beleza? Bom, batera, então vamos lá. Eu vou colocar a legenda dessa levada aqui embaixo, tá? Para você olhar e tentar entender mais ou menos como que é a construção desse groove. E eu vou tocar bem devagar, primeiro de um jeito bem rudimentar, bem simplesinho, simplesmente lendo aquilo que está escrito aqui na legenda, e depois, passo a passo, gradativamente, eu vou colocando um pouco de musicalidade nessa levada aí, tá bom? Vamos lá, então, para você tirar essa levada, a gente vai começar com a base da levada. A base da levada é bumbo e chimbal, é isso aqui, ó. Fácil. E agora o que dá o tempero, o que dá assim a dinâmica da levada é uma figura que a gente usa no surdo, tá? Mais ou menos assim, ó. E finalizando essa levada aqui, tem uma caixa marcando o quarto tempo da levada, tá? Vamos encaixar aqui para você ver, ó. Márcio, aí na partitura não está escrito o bumbo que você está tocando junto com a caixa. É verdade, tá? Então, do jeito que tá na partitura aí, a única coisa que muda é que na hora que você toca a caixa, você não toca o bumbo. Então, fica como uma opção para você. Você pode tanto tocar o bumbo junto com a caixa, como tocar a caixa sozinha, beleza? Bom, o que vai acontecer? Se você tocar a música inteira do jeito que eu toquei aqui, vai ficar um negócio sem graça. Parece índio chamando chuva, não é verdade? Essa levada cheia de tambor aí, parece chamando chuva aqui na igreja. Então, depois que você tirou o exercício, é muito importante que você traga musicalidade para aquilo que você está tocando, tá? Bom, como assim? Lá na gravação, se você escutar a gravação que eu toquei aqui no começo, o baterista não está marcando o chimbal igual eu estou marcando aqui, ó. Não, ele está tocando um chimbal simulando um looping, simulando um shakezinho, sabe? Então ele está tocando mais suave do que eu estou tocando, só que ele está colocando mais notas, ele está fazendo isso aqui, ó.
E aí, fez diferença? O jeito que eu toquei na primeira vez, que é simplesmente executando o exercício, e dessa segunda vez aqui, trazendo um pouquinho mais de dinâmica para essa condução no chimbal, ficou bem mais gostoso, não é verdade? Tem mais uma dica que ele faz nessa levada que eu vou te contar daqui a pouquinho. Antes, eu queria te convidar para visitar o nosso site bateranaigreja.com.br, porque lá nós temos um curso online desenvolvido especialmente para você que toca bateria na igreja. Eu me arrisco a dizer que é o primeiro e talvez o único curso online desenvolvido com essa metodologia para te ensinar a conduzir as músicas de louvor e adoração aí na sua igreja, pilotando esse instrumento maravilhoso aqui que é a bateria. Então, lá no curso, além de levadas como essas aqui que eu ensino também a respeito de viradas, eu ensino a respeito de andamento, como que você faz para tocar as músicas no tempo certo, sem variação, sabe? Ah, acelera, ralenta. Não. Tocar as músicas com precisão, no andamento, com dinâmica, com sonoridade. Como que você faz para explorar melhor a sonoridade do seu instrumento? Enfim, é um curso completo, Batera. Tem apostila, tem exercícios em áudio, tem play-alongs, tem aulas em vídeo. Tá tudo lá, organizadinho, passo a passo, para você assistir, aprender e colocar em prática na sua igreja, tá bom? bateranaigreja.com.br. Corre lá, aproveita que nós estamos com preço promocional e com alguns bônus exclusivos que vão sair do ar nos próximos dias, tá bom? Finalizando esse vídeo aqui, tem mais um macete nessa levada aqui que é importante você entender. Não é toda vez que o batera está colocando a caixa. Então, na primeira vez ele toca sem a caixa, e na segunda vez ele coloca a caixa. E isso também dá, assim, uma sensação de construção de dinâmica bem legal. Então, eu vou fechar esse vídeo mostrando como que ele intercala uma vez sem a caixa e uma vez com a caixa, e você vai ver que isso também acrescenta bastante na musicalidade dessa canção, beleza? Então, essa era a nossa dica de hoje. Eu espero que você tenha gostado, que você pratique bastante aí na sua casa e que você, a hora que for tocar essa canção maravilhosa aí na sua igreja, que você possa lembrar das dicas que a gente compartilhou aqui no canal. E se você gostou, já deixa seu like aqui no vídeo, faça sua inscrição, ative os sininhos das notificações aqui no canal Batera na Igreja. Deixa o seu comentário se você tiver qualquer dúvida, se você quer tem alguma sugestão para o canal, deixa aqui nos comentários, eu vou ter o maior prazer e responder todos os comentários desse vídeo, ok? Grande abraço, Batera! A gente se vê no próximo vídeo, se Deus quiser.